Bem-vindos, Nerds e Tudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes. Olha só o que tem acontecido na comunidade de Warzone. Nós tivemos um Twitch Rival, Doritos Bowl, com 250 mil dólares de premiação, mais ou menos 1 milhão e 400 mil reais. E o jogador Metsi foi condenado, foi desclassificado, foi acusado, bateram um martelo em cima dele, tiraram-no do torneio, negaram qualquer premiação. E agora ele simplesmente está na mira da comunidade inteira, da internet, por ter sido flagrado usando hacks, tá? Hoje de manhã eu fiz uma live de 3 horas e meia sobre o assunto. Nós assistimos vários clipes do jogador Metsi e nós assistimos os VODs do Twitch Rivals do Metsi jogando, beleza? Então a gente vai dar uma repassadinha aqui para o YouTube, para vocês que não acompanharam o material na live, para que vocês possam tirar a própria conclusão de vocês, tá? Nós vamos passar agora por todos os clipes que deixam uma dúvida sobre o jogador estar usando hack, sobre as alegações. Esses dois primeiros são os dois clipes que estão sendo veiculados na internet como as possíveis causas do banimento do jogador, da exclusão do jogador. Não foi banido da Twitch ainda, a equipe da Twitch, junto com a exclusão dele do torneio, mandou um report falando que a equipe de segurança está vendo sobre possíveis quebras dos termos e condições da plataforma. Ele pode ter o canal excluído também. E para mim, o único vídeo que deixa uma dúvida razoável é essa aqui. É um vídeo onde aparecem flicks no controle, né? A mira puxa bastante, dá para ver que a mira puxa bastante. A sensibilidade dele no controle é 8/7, quem joga no controle sabe que não é uma sense muito alta. Mas vendo o clipe quadro a quadro, que a gente pode fazer aqui no YouTube, né? A gente passa frame by frame. Você pode ver que ele usa um input mapper é consistente com todos os movimentos que ele faz, inclusive os movimentos de puxada, né? O input mapper ajuda a gente a observar, né, realmente o que está rolando com o controle dele quando ele faz esse tipo de jogada. Então, por mais estranha que seja, e essa primeira jogada pra mim é a mais estranha de todas, não dá pra tirar nenhuma conclusão, né? A gente fez até uma enquete na live sobre se você fosse um organizador da Twitch Rivals, você baniria o Metsi ou não. 30% das pessoas diz que baniria, sem dúvida nenhuma, e 70% das pessoas diz que não baniria, não teria provas suficientes pra mostrar que ele estava hackeando. Aqui é um dos clipes também mais preocupantes, que é do Lightshot, né? O Lightshot foi derrubado durante a transmissão aqui. Ele tá no controle também. E logo ali ele chamou, né? Falou, esse cara tá hackeando, mas na visão dele, do que aconteceu aqui, eu não vi nada de estranho. Aqui, essa jogada. É, tá hackeando. A gente viu um movimento extremamente rápido aqui. E uma puxada de mira. Olha, isso aqui não tem a mínima defesa, não tem a mínima condição. Tá bom? Mas é o seguinte, durante a live, eu contei quantos quadros, tá? Esse teleporte dele de um lado da empilhadeira pro outro foi em 4 frames. 4 frames. E eu disse pra galera, isso aqui, velho, eu não conheço hack no Warzone que teletransporte o seu personagem como tá acontecendo aqui. Deve ter sido algum lag no servidor, deve ter sido algum bug, alguma coisa. Porque em relação à mira, né, se você coloca aqui em câmera lenta, tá ok. Não é uma puxada absurda, ó. Olha lá, ele vem, ó, tem um teleporte, boom, e aí a mira puxa aqui no canto, ele compensa a mira, né? Eu falei com eles, eu vou querer ver a perspectiva do Metsi, né, um jogador de KD5. É, o Lightshot tá falando, tá hackeando. Esse torneio teve muitas acusações de hack, muitas, né? O Nick Merckx quitou do torneio, o Huskers, se não me engano, ficou puto também, todo mundo se manifestando, porque o torneio tava... A sensação de insegurança pairando em volta de um torneio de 250 mil dólares não era brincadeira, e a galera começou a quitar do torneio, comprometendo, claro, a imagem e a organização de um torneio desse tipo, do tamanho da Twitch Rivals. Aqui, uma balinha do Metsi, ali do Boniard até dos galpões, né? É uma bala muito complicada de fazer. Novamente, a gente tem auxílio do input mapper aqui. Se você nunca usou o input mapper, ele registra exatamente os inputs do seu controle, sem delay, sem nada. É bem legalzinho de ver. Foi uma jogada que me deixou na dúvida, principalmente porque na hora do tiro da CAR, na hora dele deixar a mira aqui,
Ele fica durante bastantes frames com o analógico no neutro, tá bom? Depois, pensando melhor, para ajustar a mira do sniper, que é um ajuste fino, você não precisa mexer bastante o analógico para que esse ajuste fino seja feito. Ele mexe muito pouco a mira. Eu até falei assim, cara, a mira dele tá andando, a mira dele tá puxando e o analógico dele tá no neutro. Mas pode ser um toque tão sutil no analógico, lembrando que ele usa sense baixa, e não é registrado aqui, ou até o registro aqui é muito leve. E na sequência a gente vê que o alvo pula em direção à mira dele, né? A gente pode colocar aqui em câmera lenta. Então meio que ele tá com a mira parada, o alvo é que faz a parte da movimentação e não o contrário. Descontextualizando aqui, tirando da equação o aimbot, por exemplo. O wall hack completamente limpo, a gente viu vários e vários VODs dele, ele cometendo erros e erros. E essa bala aqui, honestamente, eu sou um player médio, sou um player mediano de KD2, de vez em quando eu dou umas dessa aqui, tá? Dizem que é difícil de fazer no controle e tal, é difícil, mas não é absurdo, tá bom? Os dois primeiros vídeos são os vídeos que estão circulando na internet. Esse vídeo aqui do teletransporte e esse vídeo aqui das puxadas de mira são os mais contundentes. Esse aqui me mandaram, não vi nada demais, não vi absolutamente nada demais. Absolutamente nada demais, tá? Depois eu quero conversar um lance aqui, ok? Então é isso. A puxada de mira aqui normal, a gente vê no input mapper. Aqui o cara pula, ó, ele faz o tracking pra cima também, né? Foi uma coisa que questionaram, falaram assim, caramba, a mira tava locada no peito, que quando o cara pula, né? Quando o cara pula, vamos colocar em slow motion aqui. Quando o cara pula, a mira segue, ó. Tá tudo aqui no input mapper, ele puxou pra cima bonitinho, ó, tracking dele, ó. Mecânica do jogador, não tem treta. Não tem treta, tá puxando pra cima. Então essa dúvida aqui, esse clipe nada a ver. Esse clipe aqui me deu uma pulga atrás da orelha. Eu vi algumas vezes a queda do paraquedas dele. Mas segue o jogo, VAR não acusou nada. VAR não acusou nada. Olhem a bolinha da mira, tá? Percebam a bolinha da mira e vejam como, num primeiro momento, a bolinha gruda no alvo. Ó, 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 puxou, grudou, soltou. Entendeu? E isso me deixou muito cabreiro, né? Porque eu tava observando a bolinha como referência. E, cara, ela grudou. Ela acompanhou perfeitamente durante alguns segundos o alvo e depois ele perde essa mira, tá? Mas se você ver, novamente, no input mapper, tá aqui salvando a cara dele, não tem como. Ele tava apertando pra baixo e compensando tanto a mira quanto o recuo da arma. Jogou pra cima pra pegar o paraquedas. Jogou pra baixo, ó. Tá com o input mapper ligeiramente pra baixo. Então ele tá fazendo o tracking certinho. É como se um jogador de mouse estivesse lentamente puxando o seu mouse pra baixo também. Então a mira não tá simplesmente grudada nele, né? E aqui ele perde a mira completamente, como deveria ser. Se ele tivesse com o programa, a mira continuaria grudada. Por isso que é difícil disfarçar a cheat, né? E agora, né? Essa aqui foi a acusação mais contundente. Provavelmente aconteceu dentro da Twitch Rivals. Essa aqui tava numa ilha do Renascimento. Foi antes do torneio. Essa aqui aconteceu dentro do torneio. E aí um outro participante formalmente o acusando de hack, né? E a gente vê aqui o Khan que aconteceu algo muito estranho. Muito estranho. Olha só, movimentação do jogador. Isso aqui não é normal, ó. Puf! Teleportou. Tá hackeando. Agora nós temos o ponto de vista do Metz. Do Metz, tá? Puxando aqui uma M91, pesadona, beleza. Viu o jogador ali, o Sloppy Harry, tomou bala, não tem problema. Trocou bala, foi pra trás da empilhadeira e... Uou! Nenhum teleporte! Nenhum teleporte! Logo, o teletransporte que apareceu na tela do outro jogador era um bug do espectador. Um bug do modo espectador. Vejam que o teletransporte saindo do lado esquerdo da empilhadeira pro lado direito da empilhadeira não existe aqui. Foi um jump shot normal, abrindo pixel com jump shot normal. Puxando a mira, entendeu? Eu quero que fique uma coisa muito clara aqui. Eu não abri live hoje, tirando nenhuma conclusão precipitada. Na verdade, como ele tinha sido banido, eu esperava que fosse um cheat muito claro durante o Twitch Rivals, tá? Então eu abri live procurando provas já pro cara ser cheater.
E após discutir e analisar bastante, eu fiquei com 70% do meu chat que votaram em que não dá pra bater o martelo nesse cara. Não dá pra bater o martelo nesse cara. 30% votou que era cheater com certeza. 70% falou que não dá pra bater o martelo. É, essa jogada atrás da empilhadeira, que provavelmente foi a jogada mais contundente, foi um bug. A gente sabe que o Warzone é bugado, a gente viu na tela dele que não teve absolutamente nada. E principalmente, esqueci de falar antes do vídeo, mas é extremamente importante. Eu não faço trabalho de análise de cheat, tá? Longe de mim, não quero fazer isso, não é um conteúdo que eu gosto, não tenho prazer, não farei. Eu fiz esse conteúdo na live porque a acusação já tinha sido feita, o banimento já tinha sido efetivado do torneio, a retirada dele, a retirada dos prêmios, ele já tinha sido acusado e condenado de cheat. Não foi o Ogro fazendo análise do jogador e falando é cheat aqui, é hack aqui. Eu não quero ter essa postura, eu não sou a polícia da internet, jamais quero ficar apontando o dedo, acusando e conjecturando se um cara hackeia ou não. A minha postura enquanto analista de esportes é ressaltar a habilidade do jogador, tá bom? Uma vez que o jogador tenha sido banido oficialmente de cheat, eu me reservo o direito de dar uma olhada, assim, vamos ver o que rolou aqui. Estava curioso, a galera do meu chat estava curiosa e honestamente não vi nada demais. Segue o jogo. A gente tem aqui alguns clipes em sua suma. Dois clipes, né? O mais problemático deles, eu diria que foi esse aqui. Mas eu vi quatro quedas desse cara, né? Na quinta queda ele já tinha sido eliminado do torneio. E nessas quatro quedas, velho, absolutamente nada. Absolutamente nada. Então eles, em quatro quedas, pinçaram esse clipe aqui, que é o clipe do Light Shot, que viu ele teletransportando por um bug do jogo, que a gente sabe que tá aí, tá foda, né? O servidor privado, né, o servidor lobby fechado, buga, desconecta, laga. Quantas vezes você não viu pessoas teleportarem na sua frente no Warzone? Ou você mesmo lagar e teleportar? É estranhíssimo na vista do Light Shot, normalíssimo aqui na câmera do Madsen. Então, é uma situação polêmica, uma situação desagradável, uma situação preocupante. Por quê? O ano de 2021 é um ano que o Warzone vai brilhar em termos de campeonato competitivo. Até agora a gente teve campeonato de lobby aberto, de kill race, com regras diversas, com bastante polêmica em relação a ghost, em relação a reverse boosting, a gente pegando lobby mais fácil, etc e tal. E no primeiro torneio de lobby fechado que a gente tem, pelo menos grande, a gente já vem com essa polêmica aqui, que inclui, inclusive, um bug do próprio servidor. Né? O Madsen é um streamer pequeno, provavelmente teve a carreira arruinada. A gente não sabe quem analisou essas imagens. Provavelmente não foi nenhum jogador profissional, nem nenhum analista de games. Foi uma pessoa de dentro da Twitch, que, né, alguém da organização do torneio, que pode não ser tão fluente ainda na análise do jogo. E segundo a acusação de streamers enormes, este lobby, essa organização do Twitch Rival estaria infestada de hackers. Eu acho que esse cara foi pegado como um bode expiatório, né? Foi pegado de Judas aqui. E é complicado isso, é complicado. Se essas jogadas tivessem sido feitas pelo Shroud, pelo Huskers, pelo Swag, por outros streamers famosos, acho que ninguém falaria nada, acho que não acarretaria nenhum ban. Como esse cara não tem peso na comunidade, não tem essa fanbase toda, não é uma referência, é claro que a voz dele não vai ser ouvida. E é uma decisão, né, que a Twitch bateu o martelo aqui. E como eu falei, pode acabar com a carreira do cara prematuramente, né? Seria o primeiro torneio grande que ele participou. É difícil de alguém na Twitch ir assistir uma pessoa que todo mundo sabe que foi banido no torneio e que às vezes essas pessoas, esses viewers, essa fanbase não tenha visto análises como essas. Tô trazendo um resumão muito superficial do que rolou na live de hoje. Foram 3 horas e meia de live discutindo somente este caso. Então aqui no YouTube eu trouxe a princípio em 18 minutos para vocês, mas é o que a gente pensou. Não vimos nada demais. O que eu vi que foi mais difícil de explicar é esse clipe aqui, mas também um clipe, um streamer, uma jogada em questão de horas, né? Quantas horas e quantos jogos nós streamers jogamos, né? Às vezes 10, 12 horas por dia para pessoa clipar
pinçar um clipe e falar esse cara é hacker. Né? Foi uma jogada estranha, sem dúvida. Acho que todos nós, um dia ou outro, acabamos fazendo jogadas estranhas. Às vezes eu dou algumas balas de sniper do cara de dentro da parede, que eu tenho certeza que a pessoa vai me reportar, porque um amigo pingou ele ao vivo, né? A pessoa se esconde atrás da parede, mas tá pingado, você vai dar aquele tiro varando a parede, mata. Você fala assim, caramba, véio, vão me acusar de cheat, com certeza. Então, pra mim, isso aqui nem foi durante o torneio, pra mim isso aqui é completamente insuficiente pra bater o martelo e falar o cara é hacker. Né? Lembrando que durante a live eu passei quadro a quadro, frame a frame, observando todos os inputs do controlinho dele, observando a direção da mira. O all-hack não tem nem a possibilidade. E aimbot muito difícil de acusar qualquer coisa. Muito difícil de acusar qualquer coisa. Né? A mais suspeita é justamente essa aqui. Mas em quaisquer outras jogadas, não existe absolutamente nada. Absolutamente nada. Né? Nós temos jogadores aí, o GPG, inclusive, o mestre do controlão, colou na live comigo para discutir algo sobre essas coisas. Falou que esses flicks são estranhos, a gente discutiu outros clipes ainda. Mas é difícil, não é possível de ter uma conclusão exata sobre esse caso. Beleza? Só esclarecendo para vocês, esclarecendo a minha posição também. Não gosto quando a galera vem, principalmente acusando os nossos jogadores brasileiros. Ah, esse aqui é hack, isso aqui, mandando um clipe isolado. Não quero fazer esse tipo de análise, não quero ser esse tipo de profissional. Mas num caso desse tamanho, dessa magnitude, e que já tenha tido o martelo batido, uma acusação, uma condenação, eu me reservei sim ao direito de dar uma olhada, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/joguecomoumogro. Conteúdo exclusivo no Instagram e no TikTok. Um beijo do Ogro, nosso conteúdo é diferente.